Mecanismo. Tá, tem esse cara aqui. Beleza, preciso fazer um infuser. Fazer dois infuser. Um pra carvão e outro redstone. Ah, apesar que eu não preciso. Eu posso fazer aço de outra forma, não preciso de aço aqui. Mecanismo. Ah, dá pra fazer enrichment chamber já. Não, não dá. Base control circuit. Eu consigo fazer meu enrichment chamber. Enrichment chamber. Enrichment chamber. Wind generator. Beleza. Eu preciso também. Eu preciso pro Dend. Pra matar Enderman. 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 Deixa eu ver uma coisa aqui. Enderai. Esse tem. É 12, 15. Isso aqui é o suficiente, né, mano? Pra gente achar o portal e conseguir fazer tudo, né? Dá uma partida pro Dend pra pegar o buff de dragão. Boa! Boa, boa, boa. Sempre esqueço essa fita. Tá. Vou levar um desse aqui pra lá também. Na real, eu vou pegar esse aqui de volta, né? Por que eu vou deixar lá? Tá, vamos pro Dend. Logo. Rápido. Mas é caro, né? Eu acho que eu uso menos que isso, não uso. Aí eu posso gastar à vontade, né? Faz triangulação que faz no mínimo 3. Caraca, velho, os caras querem fazer triangulação no bagulho. Não precisa, mano. Ah, demônio! Meu maior pesadelo. Ah, isso aqui gasta ainda, velho. Gasta ainda? Que merda. Tem mais um Yeti ali. Caraca, que lugar longe, velho. Aqui embaixo, pelo jeito, né? É aqui. Beleza. Ó, tá aqui, ó. Ah. Pronto. Eu fiz. Ah, são 12, eu fiz 15. Só uma besta, né, velho? É que eu faço 15 por causa do extra mesmo. A gente vai matar o Ender Dragon? Sim. E é isso. Será que é editado o The End aqui? Beleza, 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 beleza. Eita, caraca! Eita, velho! Esse The End é muito louco, mano. Que medo, mano. Que medo. Caraca, que breu, velho. Nossa, que medo, mano. Nossa. O Enderman com armadura. Por que é tão escuro assim, velho? Ai. Que susto, mano. Tá.
Que lugar escuro do caramba, velho. Eu tô quase indo buscar um Torch Placer. Não tá ligando pro dragão? O dragão é o dragão, velho. É o Ender Dragon. Vocês têm medo do Ender Dragon ainda? Eu não tenho mais, velho. Vou matar o Ender Dragon antes de buscar o Torch Placer. Ó, achei o portal. Eu não tô vendo nada. Eu não tô vendo nada, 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 nada. Vou jogar baixo, né, velho? Se não me engano, é esse aqui que tá precisando ainda. Tá. Ah, Ender Dragon. Ender Dragon. Me respeita, Ender Dragon. Na moral, velho. Ai, tô tomando buff de dragão. Aí. Aí é troll também, né, velho? Falar que eu não gostei do The End, não, mano. Muito escuro, né, velho? Muito escuro esse The End aqui, cara. Não gostei dele, não. Tá bom, Ender Dragon. Agora vem, vai. Tá, vamos pegar um pouquinho mais de buff de dragão. Já que você tá. Entregando pra nós o bagulho. Pronto. GG. Aí trollou, hein, mano. Ele dropou a Elytra. Só que ela tá ali dentro do... Ah, não adianta isso aqui. Tá vendo a Elytra ali, ó? Será que se eu pular eu pego? Acho que não. Saco. Deixa eu fazer o... Ring of Magnetization. Pra pegar a Elytra. Pegou? Nossa, peguei. Tá bom, fiz um Ring of Magnetization de qualquer forma. Tá. Deixa ele aqui. Dragon Scale. Agora eu tenho Ender Pearl a rodo, quando eu quiser. E eu posso pegar Shores Fruit pra dar um upgrade nesse cara aqui, ó. Pra interdimensional. Vamos voltar lá então. Mas eu vou fazer o Torch Placer também. Torch. Torch. Auto Torch, né? Esse cara aqui. Ah, velho. Eu tinha isso aqui, mano. Era só ter subido nas torres, velho. Mó burro, né, mano? Eu quero esse chapéu seu. Onde é que tá o negócio do teleportar pra pegar Show's Fruit? Cara, tem uns Enderman cabulosaço aqui, dá mó medo, né, mano? Lá, ó, achei. Medo, né, velho? Eu tô confiando naquele meu Void Crystal lá, mano. Pra não morrer. Nesse aqui, ó. Tá ligado, né? Tá, tá ligado. Tá, eu preciso... Cara, o Danger é muito macabro, mano. Pula aí pra gente ver se funciona. Pulo. Chega, né? Tá bom, né? Caraca, mano. Que lugar horrível. Serve pra fazer as abelhinhas. Pra fazer as abelhas. Choros. A Choros Fruit é a fruta do chorão, mano. A Choros Fruit. Não pegou a Elytra? Eu tenho a Elytra. Aqui, ó. Elytra. Ender Dragon dropou uma Elytra. E pra que eu vou querer Elytra com mod, velho? Moleque. Tá. Elytra.
Tá, preciso pegar o Wither Skeleton School. School. Beleza. Yeah! Esse aqui é interdimensional, tá ligado? Agora se quiser acessar do The End e tal, funciona. Aí sim, hein, mano. Agora sim temos uma planta 10-10-10, acredito eu. Finally! Temos a planta 10/10/10/10/10/10, mano. Agora é só fazer uma plantação de inferno, um decente, tá ligado? Eu não sei se funciona isso aqui. Eu acho que não funciona, tá ligado? Acho que ele não comba. Não comba sobre a reseta planta. É, então. Vou testar. 10/10/10. Essa planta não reseta não, mas não faz diferença nenhuma. Mas dá pra fazer uma explotação roubada com isso aqui. Ele não reseta, mas tá dando de 1 em 1. Ah, a gente tem que começar a fazer a plantação de Inferium pra gente fazer as plantinhas. Aí quando a gente tiver as plantinhas não precisa mais preocupar com mineração. A gente ainda precisa fazer nossa fonte de energia aérea, tá ligado? Ah, eu perdi 2 corações de vida, era pra estar com 2 a mais, mano. Perdi por quê? Será? Tem no Craft. É muita XP, velho, pra conseguir pegar isso no máximo. É, eu tenho que pegar. Aí depois eu tenho que pegar Magic 16. Aí dá pra pegar essa skill aqui. Vê se vai dar pra pegar as duas, né? Se eu vou ganhar mais 2 pontos de skill aqui. Consegui recuperar as coisas? Consegui. Pra que serve isso aqui? Isso aqui eu quero pegar essa skill aqui, ó. Hunger Farmer. Isso aqui faz eu comer passivamente. Eu acho que não vai dar pra pegar, galera. Vai faltar 2 níveis ainda, vai ficar no 30. Ativa Trap, é que eu tô sem espaço pra guardar loot, tá ligado? Tem que começar a organizar melhor meus negócios. Ah, isso, falta um agora. Será que vai? 34 níveis, galera. Vamos ver se vai, vamos ver se vai. Acho que dá. Dá. Yeah! Dá pra pegar os dois. Então vou pegar esse e esse. Esse aqui eu tenho que pegar. Primeiro eu tenho que pegar Magic nível 16. É, vou esperar um pouquinho. Tá, agora eu como de forma passiva. Vou testar isso. Não! Não é pra comer minhas maçãs douradas, mano. Tá maluco? Aí é troll, hein, mano. Aí é troll, velho. Pode não, com a mesma maçã dourada assim, pô. Bom, eu ganhei um espaço a mais nas skills aqui. Que eu não preciso mais usar comida. Eu tenho que lembrar sempre de deixar comida no inventário, né? Não pode mais escolher o que comer. Não tem problema. Não, posso comer... É meio complicado isso, mas tem problema. A gente dá um jeito. É, acabou com o meu XP. Não, mas tipo assim, maçã dourada a gente não come na hora que a gente tá com fome. A gente come na hora que tá desesperado, tá ligado? Mas não tem problema. A gente vai dar um jeito nisso. Preciso arrumar o inventário, preciso arrumar meu negócio de energia ainda. Precisamos começar a mexer com o lance do energia wireless pra gente fazer nossa fonte de energia lá em cima. Aí a gente pode começar a quebrar os mods. Dá pra fazer já o portal pro... É, cara, dá pra fazer o portal já. Eu só fizer 2 Terrestrial GG, mano. Eu consigo spawnar Gaia já. Essa skill mais a frutinha do Botânia, hein? Aí quebra, né, velho? Aí quebra. A frutinha do Botânia, pra quem não sabe, ela não gasta e gasta mana pra você comer. É roubadíssimo.